Oi, Roda Azul. Oi, Roda Azul. Oi, Nara, a gente tá aqui agora para falar sobre a fogueira, né? Que é uma parte importante da festa junina. Lembra que a gente pediu para guardar 4 rolinhos de papel higiênico? Então, olha só. Nós guardamos 4, né? E pintamos de marrom, que é a cor da lenha. Vocês podem pintar da cor que vocês quiserem. A gente pintou de marrom, né? Sim. Porque Nara, a gente combinou de pintar de marrom. Agora a Nara vai mostrar ó, como que vai montar as nossas lenhazinhas para a fogueira. A gente vai colar com cola normal, líquida. Então eu passei cola, encolhei um rolinho em cima, vou colar o outro rolinho em cima. Thaís, passa cola nesse pra mim, por favor. E é importante, Roda Azul, deixar um tempinho para secar, tá bom? Sim, senão ele pode... Que a gente vai colar e vai deixar um tempinho secando. Então vão ser 2 embaixo e 2 em cima. Vou apoiar no chão. Deixa eu botar perto pra gente colocar o foguinho. Mas tem que deixar secar, tá, Roda Azul? Sim. Porque senão ele vai desmontar. Enquanto vai secando a nossa lenhazinha aqui, a gente vai fazer as chamas. Vão 2 papéis, vermelho, laranja e amarelo, né? Isso. Você coloca um em cima do outro. E a parte mais legal, só amassar. Mas amassa por baixo, assim, ó. Pra ele conseguir entrar. Como se fosse isso, o fogo da nossa fogueira. Tá colando? Vocês não vão precisar nem colar. Depois que ele estiver seco, vocês só vão encaixar, ó. Tá vendo? Vocês podem esperar secar e depois podem abrir mais. E aí a fogueira vai ficar assim, ó. E é assim a fogueira de São João. E tá aí, Roda Azul, a nossa fogueira. E agora a gente vai cantar, né, Nara? Pra celebrar as chamas de São João. Pela fogueira, ia, ia. Pela fogueira, cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Então a gente cantou a música e agora a gente quer dar tchau. Tchau, Roda Azul. Tchau, Roda Azul. Até o próximo vídeo. Oi, Roda Azul, e agora eu e Nara a gente vai preparar a pescaria. Vão ir 2 peixinhos de plástico e 4 assim de papel. Esse aqui de papel a gente vai enfeitar para deixar mais colorida, mais divertida a nossa brincadeira. Então eu escolhi as canetinhas e a Nara escolheu o giz de cera, né, Nara? Isso. Mas pode ser lápis de cor, tinta, o que vocês acharem melhor. Depois de pintado, vocês podem colocar ou na bacia que vocês vão usar, com fita crepe ou durex, ou na parede, perto da brincadeira. A gente vai deixar aqui na mesa, como se eles estivessem nadando perto dos nossos peixinhos. Combinado? Então, Vou pintar vamos ele. lá. Bem colorido. Bonitinho. E aqui estão nossos peixinhos decorados, pintadinhos, cada um de um jeito. Vou colocar aqui, né, Nara? Isso. Pra gente Tá. decorar. Tá chique, assim. Tá chique, né, Roda Azul? Agora, a Nara vai usar a varinha e vai pescar um peixinho. Vai, Essas varinhas também vão na sacola, né? Cuidado, hein? Você consegue, Nara? Vai! Agora é sua vez. Agora é minha vez. O peixinho até dormiu. Vamos arrumar o peixinho, por favor. A gente usa uma bacia, vocês podem colocar onde vocês quiserem, tá, Roda Azul? Embaixo, na banheira. Vamos lá. Consegui! E é isso, Roda Azul, ó. Vão 2 peixinhos. Pescou uma vez? Vai lá de novo. Vou pescar o rosa agora. Vai, peixinha. Opa. Ela é danada, peixinho rosa. E é isso, Roda Azul. Espero que vocês se divirtam com esses peixinhos, hein? Tchau, Roda Azul. Tchau. Oi, Roda Azul, tudo bem? Então, a gente vai continuar falando sobre a festa, né? Sobre a festa junina. A gente já falou de brincadeira, de cantoria. Mas o que é uma festa sem comida? Então, vamos mais uma vez fazer uma receita bem gostosa aqui de festa junina. E hoje a gente vai fazer uma
torta salgada de liquidificador. E olha só quantas cores, quantos sabores tem aqui na minha mesa. Vai bastante ingrediente nessa torta porque ela é bem gostosa, ela é bem saborosa. Mas são dois times aqui. Primeiro a gente vai falar um pouco da massa e depois do recheio. Então, primeiro eu vou falar um pouquinho da massa, os ingredientes que a gente vai usar para a massa. Tem até aqui uma colinha, né, que tem bastante coisa aqui. Então vamos lá. A gente vai precisar de 2 ovos. Ovo, já tem 2. 1,5 xícaras de leite. Leite de vaquinha mesmo. Meia xícara de óleo. Esse óleo que a gente usa na cozinha. 1 xícara de farinha de trigo. 1 xícara de amido de milho, né, que algumas pessoas chamam de maisena. Fermento. E um pouquinho de sal. Aí o sal é a gosto. E agora, pessoal, a gente vai falar um pouco do recheio. Eu escolhi milho, que não pode faltar milho na festa junina, né? 1 lata de milho. 1 lata de ervilha, certo? Cenoura ralada. E linguiça fritinha. Mas o legal desse recheio, pessoal, é que vocês não precisam seguir o que eu tô fazendo aqui. Porque esses aqui são os recheios que eu gosto. Quem não come carne pode colocar espinafre, colocar mais legumes do que tô aqui, brócolis. Também pode colocar frango desfiado, atum. O recheio é livre. Então é uma torta bem democrática. Cada um escolhe o que quer, o que mais gosta e coloca no recheio. Combinado? Então, vamos lá fazer. Então agora, Roda Azul, vamos primeiro preparar a massa, tá bom? A gente vai misturar tudo aqui no liquidificador. Mas a gente coloca 1,5 xícaras de leite. Colocamos o leite. A meia xícara de óleo também a gente coloca. Os 2 ovos. Agora, na hora de colocar 1 xícara de farinha de trigo. Para ficar mais fácil de bater, Roda Azul, a gente não vai colocar as farinhas todas juntas, tá bom? Primeiro a gente vai bater com a farinha de trigo. Ele fica bem macio. E vamos lá, protejam os ouvidos. Bati bem pouquinho. Agora a gente coloca o amido de milho. Upa! Com cuidado, hein? Pra não acontecer isso, eu vou lá. Tudo. Vou sentar aqui. Acidentes acontecem, Roda Azul. Somente a farinha sai voando. Então, vamos lá. Agora a gente coloca uma pitadinha de sal. Uma colherzinha de chá. Mas o sal é a gosto. Acho que uma colherzinha já tá bom. E vamos bater mais um pouquinho. Por último, mas não menos importante, a gente coloca o fermento, tá bom? O fermento é sempre por último, Roda Azul. Uma colher de sopa. Essa aqui grandona. Oi. Agora a massa, ó, ficou desse jeito. A gente vai deixar ela um pouquinho de lado. Agora a gente vai misturar o recheio. Como eu disse, os recheios que vocês gostam. Eu vou usar os que eu gosto. Então aqui coloquei a linguiça. Ela já está frita. Vou colocar o frango, carne, a carne já tem que estar, né, cozidinha. A cenoura. Milho, bom demais. Sei que a Roda Azul ama milho, né? Então,
aposto que muitas receitas vão milho, porque o milho é um favorito. E ervilha, que eu vou confessar que é o meu favorito. Eu amo ervilha roda azul, muito mesmo. Então a gente mistura bem. Eu já mostro pra vocês, tá? Vou ficar uma saladona. E olha só, roda azul, como ficou meu recheio. Bem misturadinho aqui todos os meus ingredientes. Eu aposto que de vocês também vai ficar bem colorido. Agora a gente vai montar a nossa torta, tá bom? Essa forma está untada com um pouquinho de óleo. A gente coloca um pouquinho no fundinho pra não ficar grudado. Vai ficar bem facinho pra gente tirar pra hora de comer. Então já untei com um pouquinho de óleo. A gente vai usar a massa, a gente vai separar em duas partes, metade e metade. Pega a massa, a gente vai fazer uma caminha de massa. E tem que deixar, não é tudo de uma vez, hein, roda azul? Pronto, coloquei um pouquinho da massa. Vou guardar a metade aqui. E agora eu vou colocar todo o recheio. E olha só, roda azul, espalhei bem o recheio. Como eu gosto bastante de verdinho, e eu sei que alguns de vocês também gostam, como eu disse, o recheio é do jeito que a gente gosta. Vou pôr um pouco de salsinha, que aqui a professora, fã dos verdinhos, do tempero. Mas também quem não quiser, não tem problema, né? E agora a gente vai cobrir esse recheio com o restante da nossa massa. E agora, roda azul, a gente vai levar ao forno a 180 graus por 30 minutos ou até ficar dourado, depende aí do forno de vocês. Então, vamos lá levar pro forno? E está pronta a nossa torta, roda azul. Deixei lá no forno, ela cozinhando e já tirei o meu pedaço, olha só. Fica bem fofinho, bem gostosa. Mas espero esfriar para experimentar, hein? Meu pedacinho. Delícia, roda azul! Tchau, até o próximo vídeo!